palavra de amor que vai ao fundo e fala mais ao seu interior. O Espírito Santo toca no seu coração e você sente a paz além da emoção. E é inevitável querer dizer então: Senhor, aceita minha vida, confessa. Jesus é mostrar para todos que você encontrou a luz, é selar em Deus as marcas do amor da cruz, superando o mal e sendo um vencedor. Toca no seu coração e você sente a paz além da emoção. E é inevitável querer dizer então: Senhor, aceita minha vida, confessa. Jesus é mostrar para todos que você encontrou a luz, é selar em Deus as marcas do amor da cruz, superando o mal e sendo Jesus é mostrar para todos que você encontrou a luz, é selar em Deus as marcas do amor da cruz, superando o mal e sendo um vencedor.